Valendo. Globo carregado, embaralhando 50 bolas numeradas de 0 a 50. Vamos chamar o primeiro número. Bola branca, número 10. Branca, 10. Começou marcando, você ganha prêmio a partir de 3 acertos. Bola cinza, 38. Cinza, número 38. Mais um número chegando. Bola laranja, 19. Laranja, 19. Foram sorteados 3 números, faltam 3. Bola vermelha, número 01. Vermelha, 01. Você ganha prêmio acertando de 3 a 6 números, tanto no primeiro quanto no segundo sorteio. Bola laranja, 49. Laranja, número 49. O sexto e último número do primeiro sorteio da dupla Sena. Bola azul, 25. Azul, número 25. Vamos confirmar as 6 dezenas sorteadas no primeiro sorteio da dupla Sena. 10, 38, 19, 01, 49 e 25. Auditoras, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Primeiro sorteio realizado, validado por nossas auditoras populares. Agora, conforme explicamos, o Globo será reabastecido para o segundo sorteio da dupla Sena. Diogo, nosso colega da Caixa, também a Juliana, nossa garota da sorte, vão realizar o procedimento para o segundo sorteio da dupla Sena. Hoje o concurso 2.651. A nossa transmissão segue ao vivo pelos perfis da Caixa e da Rede TV no YouTube e no Facebook. Todas as noites, milhões em prêmios para você nas loterias Caixa. Aí no detalhe, o abastecimento do suporte em cima do Globo número 3. Tudo pronto. Obrigado, Diogo. Obrigado, Juliana. Vamos então ao segundo sorteio da dupla Sena. Lembrando que você ganha prêmio também a partir de 3 acertos. Globo ligado. Bolas posicionadas. Valendo. Globo recarregado, embaralhando. 50 bolas numeradas de 0 a 50. Vamos chamar o primeiro número. Bola laranja, 49. Laranja, número 49. Começo marcando, boa sorte. Vamos seguir sorteando. Bola branca, número 30. Branca, 30. Na sequência da dupla Sena tem quina. Boa sorte para você que apostou. Bola verde, número 13. Verde, 13. Foram sorteados 3 números, faltam 3. Bola cinza, 28. Cinza, número 28. Vem sorte. Bola branca, número 40. Branca, 40. E agora o sexto e último número do segundo sorteio da dupla Sena. Bola amarela, 02. Amarela, 02. As 6 dezenas sorteadas no segundo sorteio da dupla Sena foram 49, 30, 13, 28, 40 e 02. Auditoras, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado.